Oi, pessoal, tudo bem? Acabou de chegar a minha caixa da Sonhar aqui. Chegou bem rapidinho. Eu pedi ela no dia 10, se eu não me engano. Hoje é dia 20, demorou 10 diazinhos para chegar. E eu vou abrir aqui para ver se tá tudo certinho. A nota fiscal tá aqui do lado de fora e eu vou abrir ela aqui. Tirei o plástico que estava envolvendo a caixa, tá aqui a notinha, tudo certinho. Agora vamos ver as roupas. Vou estar abrindo aqui junto com vocês. Peraí, que eu sozinha aqui tá embolando um pouco. Aqui, consegui. Agora é só do lado de lá. Prontinho. Aberta. Agora eu vou mostrar pra vocês. Aqui. Eu pedi 5 bodies. Tá aqui um. Muito bonito, de ótima qualidade, aparentemente. Eu adorei. Um branquinho. Veio um rosa. O mesmo modelo. Veio um azul também. Lindo, todos lindos. Esse azul. Tá um pouquinho mais claro no vídeo, mas é um azul escuro. Veio esse preto. Eu amei. Acho que eu nem vou vender esse. Acho que eu vou ficar pra mim. Eu amei ele. Veio esse rosa também. Um rosa bem forte. Eu adorei esse. São todos lindos. E eu comprei alguns cropped também. Olha, veio esse azulzinho bem bonitinho. Esse preto. Bem bonito também. Esse rosa, nossa, é lindo esse. Todos são, né? Mas eu amei. Esse vinho, muito bonito. Muito bonitos, de ótima qualidade. E veio esse branquinho. Todos lindos, de muitíssima boa qualidade. Enfim, esses foram os produtos que eu comprei. Gostei muito e tornarei a comprar.